Fala galera, Alisson Soares na área, está começando mais um vídeo. E o vídeo de hoje é aniversário da Ira. Tá aí o Milan, dá oi Milan, fala oi. Oi, o que você tá comendo? Chips? Milan tá aí comendo chips. Então eu vou mostrar pra vocês aí. Aniversário assim, você não precisa de fazer uma grande coisa não, pode fazer uma coisa simples. O que eu vou fazer hoje? Vou fazer um tira-gostinho assim, uns snacks pra ela. E aí, o que eu vou fazer? Vou dar uma improvisada aqui. Vou usar isso aqui como churrasqueira, a lareira aqui da casa. Vou botar o fogo aqui. Eu vou assar aqui um queijinho e umas linguiças pra mim e pro Mira, pra Ira comer aqui, beleza? Então, você vai acompanhando com nós aí. Ela não tá em casa ainda. Ela vai chegar daqui a pouco. Aí comprei uma rosa aqui pra ela. O Mila vai entregar pra ela. Uns chips, uns tira-gosto aqui. E é isso aí. Celebrar aqui em família mesmo. Então, partiu pro vídeo. Mas agora minha próxima missão é colocar o fogo ali nessa lareira. Fogo aqui, depois eu vou só assar aqui no canto aqui. Linguiça e o queijo. Fazer mais uma madeira. Aí, ó. Começou a pegar um fogo, agora é só esperar um pouco. Tá ligado? Aí depois que pegar o fogo bastante mesmo, a gente vai assar as paradas aí. Olha a cara de impressionado do Milo. Tá impressionado com o fogo, Milo? Hã? Bonito, né? Olha lá, ó. Fogão que dá rápido. Vou lá pegar mais umas madeiras agora. Então, como foi de última hora, pessoal, aqui, ó. Montei aqui rapidinho aqui, ó, tá vendo? Montei aqui uns chips, um tira-gosto aqui com um tipo de queijo, uns biscoitinhos aqui com um creme de salmão. Esse chips aqui, esse aqui é o tipo o dip do chips, tá ligado? Fui lá na loja, comprei um bolinho pra ela, botei, enfeitei com a uva do lado, uma velinha. Coisa simples, vou fazer um café aqui quando a irmã dela chegar. E comprei aqui um espumante sem álcool, alcohol free. Isso aí. Vou fazer um cafezinho aqui. E, como eu já mostrei aqui, fiz aqui o chão para as crianças sentar aqui. E vamos assar uma linguiça aqui. Um queijinho já vou colocar aqui do lado. Vai assando só com o calor da lareira. Vou deixar eles aqui, ó. Tá vendo? Deixar o queijinho ali, só com calor vai dar aquela esquentada nele. Coloca mais uns ali. Eu coloquei alguns queijos ali já, de boa. Vou colocar mais uma lenha. Devagarzinho o queijo dá ali assando. Chegou, aí ela chegou. Oi, tack Milan, tack! Oj, vad de är fina! Du får ha i döda stickar. Ja, det får jag. Ja. Hej, parabéns. Obrigado. Eivind. Kommer Eivind nu? Jag vill se det där. Ó, Åh! papai fez aí, olha. Wow! Mamma vill ta foto. Va? Se! Que? Vamos cozer. Cozer, mamma. Ó. Åh! Grillar du? E ó, depois eu vou fazer a linguiça também. Tô fazendo um queijinho. E o Mila faz a linguiça também. Pra você ver que quando a mulher gosta da surpresa, é isso aí, ó. Ó, social, tirar a foto é porque ela gostou, ó. Milan, får bort det här. A mamãe vai tirar a foto, Mila. Espera, a mamãe vai tirar a foto, vem. Aí, ó. O maridão se preparou. Hej! A mamãe vai tirar a foto. Vem cá rapidinho, vem. Vem aqui, papai. Não. Vem no meu colo. Aqui a mamãe quer tirar a foto, senão você vai parecer a sombra, vem. Olha lá. Ela vai tirar a foto aqui agora, olha lá. A blogueirinha. Blogueirinha. Aqui, ó. Vai, blogueirinha, tira a foto aí.
É no popozão. Baby. Para. Cuidado, Mila, cuidado. Agora os queijos já tá pronto, vou tirar o queijo ali que já começou a derreter. A Ira ganhou mais flor. Steffer. Katina. Pegou Camila. Cadê? Para aí, Vim. Mila. Hey, Vim. Yeah. Mila, high five. Znate ska grilla korv i dag vår spis. Bora. Isso aí, pessoal. A família veio aqui fazer um corvo aqui no... Deixa eu uma linguiça aqui. Isso aí, vamos comer agora. I början vi tänker att måla men sen det kan vara sådär. Då blir det en som är riktigt tack. Ja. Mer än så behövs inte. Det är bara att säga. Vai, Ira, canta a música assim, ó. Corta Satã. Huolitaan. Meillä on nukan Man har fixat Du kan dricka också, den är alkoholfri. Den där... Vad heter det här? Skumpa. Alkoholfri skumpa. Jag dricker. Det är mustika, blåbärssmak. Jag brukar köpa den här persika men det är slutet där i alkohol. Alltid slutar. Eller inte alltid. Persika i smak. Det har jag aldrig druckit den här förut. Persika. Abre aqui, ó. Abre lá fora, por favor. Abre lá, Ira. Ó, técnica, cachaceira. Skål. Oj. Só não pôr muito. Hela det var ett magasin där jag gjorde det. Så skulle han läsa till på något program och varit på någon sån där. Det var han där. Ó, tá quente ainda não? No. Loppara. Por que você espera? Venemies. Menemies. Och det var, han var inte han länge han på de där. Joo. No, han skulle göra sig till där för någon program. Och de hade just varit på någon sån där humans... Isso aqui é champanhe de blueberry. Nunca tomei isso aqui antes. Nej, vad heter det? Sablera. Vad heter det? Sen. Så får han... Är du också på jobbet? Har du varit på jobbet? Nej. Var du på jobb idag? Ja, men jag är sjukledig. Ah. Och så är den på sån här kursen. Milan, daqui a pouco vamos fazer linguiça ali, ó. A rich graduate with pizza right now, throw. Vamos cantar o parabéns aqui pra ele agora, ó. Vou cantar. Jó, quem bora? Ja mohleva, ja mohleva, ja mohleva, 100 år. ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva till 100 år. Hurra, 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 Hurra! Blåsa i det. Hej! Mot gå framåt. Var då? Kontoret vart. Jaha. Har ni distans där då? Va? Ni är ju privat ni förstås, Ja. så det är någon skillnad väl. Aí, ó. As crianças agora estão fazendo um churrasquinho aqui agora, linguicinha. Olha essa linguiça. O Eve, ó. Corve. Escaneta, corve. Yes, you're Linguiça, Mila, ó. Faz a linguiça lá, ó. Hon säger att jag Nej, men det tar lite tid. Sen efter liksom din tur. börjar brinna.
Nu är det min. Och ketchupet. Aí, ó. Mila tá assando a linguiça ali. Det börjar brinna. Nej, jag vill se på det här. Depois é o Evin. Evin ska grilla. Och Milan ska grilla. Korsaj! Ketchup! Det är nästa färg. Om du håller inte så där, men du håller här. Närmare dig på den där. Där är det jättebra det här. Evin agora. Evin grilla couve, fazendo a linguiça aqui. Ó. Du kan hålla lite närmare sådär. Om det blir för varmt, då kommer lite tillbaka. Men du kan hålla sådär lite nära sådär. Sen blir jättevarmt. Sen blir färdigt snabbt. Okej? Aj, det börjar brinna också den här. Okej, sen jag kan hålla åt dig då. Du kan bara se. Det är lättare. Du vill du hålla. Okej. Det är på hon. Musen och... Tá vendo? Linguiça já tá quase pronta, mais um pouquinho as crianças já podem comer. Annars missar du. Man får ta lådorna. Mila, mais um pouquinho. Lite till, sen korva färg, okej? Här. Fibers! Så. Se Gubbe! Se det! Yeah! Ni kan spela... Turvan exploderar på maskin. Spela då. Poff, sa det och sen började den skrika så mitt allt husen och mitt i allt så började den ryka så 17 raketer så. Jag vill spela Det är helt sådär. Wow, brandsläckare. YouTube live. Então é isso aí, pessoal. O pessoal foi embora já. Comemos aqui. Obrigado por assistir o vídeo. Se inscreva no canal, deixa seu like. Parabéns mais uma vez, Ira. Beleza, Ira? Fala pro pessoal se inscrever no canal. Inscreva-se, você Se inscreva no canal. Então tá. Se inscreva. Vamos terminar com um beijo então de aniversário. Tchau. Fan. Oj. Mamma, då är ju hjärta.